Gravando. Gravando já? Boa. Vai, mais uma? Vai. Boa. Não, pegou. Não. Não, eu vou lembrar, pode. Machucou? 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 Você não viu, não? Não, não, pois.
Não, mas eu acho que eu também. Mas mais? Mas tu é mais sensível que caneiro. Não, mano, tô acostumado já. Então, bora. Beber água, velho. Show. Pega a garganta, tem uma que eu tô ensinado. Quer também? Não. Chegou pertinho, velho.
Caralho, velho, essa aí foi foda.